Bom dia a todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Faça Você Mesmo. Hoje não vamos falar de passeios nem em viagens, vamos falar em baterias, que é o quê? Que é um dos acessórios mais importantes, ou um componente mais importante que nós podemos ter nas nossas motas. Bem, à medida que a tecnologia nas nossas motas avança, as baterias também têm que acompanhar essa avançada tecnologia. Porquê? Cada vez as motas têm mais eletrónica, têm GPS, têm luzes, têm punhos, então é necessário ter uma boa bateria instalada nas nossas motas. Então assim, fazendo um pequeno resumo, existe 4 tipos de bateria. Aquelas mais antigas, as convencionais, que é de ácido e chumbo e também com água destilada. As baterias AGM, as baterias de gel e as baterias de lítio. Fazendo aqui uma breve descrição de cada uma delas, a primeira, que é de ácido e chumbo, leva placas de chumbo dentro da bateria, leva ácido sulfúrico e é acrescentada até cima o nível com água destilada. As baterias AGM é basicamente igual às baterias convencionais, leva umas placas de fibra de vidro que é absorvente, que faz o quê? Faz com que evite vibrações dentro da bateria. AGM é a designação para Absorbed Glass Mat, que é esse tal de fibra de vidro que absorve as vibrações. De resto, é exatamente igual. Seguidamente, temos as baterias em gel, que é basicamente igual, só que em vez de ter o ácido e a água destilada, tem um gel que permite uma maior, digamos assim, uma maior conectividade entre as cargas dentro da bateria. Por fim, temos as baterias de lítio, que é igual àquelas baterias, igual entre aspas, é igual às baterias que nós temos nos nossos telemóveis, que são as mais recentes e as mais modernas. Têm uma grande capacidade de absorção de bateria, então são melhores, mas também pois são mais caras. Depois tem uns contras, porque quando a bateria descarrega, não é qualquer carregador que funciona nela, por isso elas também são mais caras, duram mais e pesam menos também. São equipadas em motas com maior rendimento, em motas desportivas, por serem mais leves e isso tudo, ok? Por isso, a nossa NC vem de origem com uma bateria AGM, que tem aquela tecnologia que é Absorbent Glass Mat, que é aquelas plaquinhas de fibra de vidro que absorvem as vibrações. E como eu estava a dizer, a NC vem equipada com essa e agora vamos falar um bocadinho sobre ela, ok? Bem, bateria da Yuasa, é que vem equipada a nossa NC de origem, referência YTZ14S. Esta bateria, a primeira bateria que eu tive na moto era a de origem, durou-me 54 mil km mais ou menos, cerca de 4 anos. Esta bateria da Yuasa já é a segunda que eu meto na minha NC, durou cerca de 2 anos, cerca de 30 mil km. Não sei porque é que durou apenas 2 anos, talvez por eu ter estado aleijado no pé, embora eu lhe fizesse a manutenção mês a mês e sempre certinho. O que é certo é que ela apenas durou 2 anos. Mas desta vez eu vou deixar a Yuasa aqui de lado e decidi experimentar as baterias da marca BS Battery. A referência é exatamente a mesma, só que muda aqui a primeira letra. Agora passa a ser BTZ14S. Eu depois vou explicar também porque é que muda aqui a primeira letra aqui destas duas referências. Agora, falando aqui propriamente da BS Baterias. A BS tem exatamente as mesmas especificações que a bateria da Yuasa, recomendadas pela marca, pela Honda. Tem as dimensões de 150 por 88 por 110 mm, tecnologia SLA, que é o quê? Que é, são baterias que vêm ativadas de fábrica, já prontas a serem usadas na moto e vêm todas seladas. Tem na mesma 12 volts, tem capacidade em 10 horas 11,2 amperes por hora e a capacidade em 20 horas tem 11,8 amperes por hora. Aqui o CCA também é 230, exatamente igual aqui à bateria da Yuasa. O CCA, o que é que quer dizer? É o Cold Cramping Amp, que é o quê? Que é o poder de arranca frio da bateria, é a corrente que a bateria fornece a frio para poder ligar a moto. Quanto maior for o CCA, mais fácil e mais energia terá. Depois da moto estar quente, a gente dá uma volta, o motor da moto já está quente, não é necessário tanta força que a bateria tenha. Mas a frio tem que ter pelo menos as especificações que vem aqui no manual, que é recomendado. Neste caso será os 230 amperes. Voltando aqui àquilo que eu ia dizer, que era as duas letras que mudam. Portanto, só tirar aqui o reflexo assim. Nesta bateria aqui da Yuasa temos YTZ14S e aqui temos BTZ14S. Eu quando fui comprar a bateria aqui
na loja Svelga, no Porto, na Rua do Almada, que é onde eu compro o meu material todo para poder fazer as manutenções aqui à moto, eu vi logo que a referência não era igual. Até disse ao funcionário que não era esta, porque a referência não era igual. YTZ14S. O que ele me explicou é que esta primeira letra corresponde ao fabricante, ou seja, Y de Yuasa e aqui o B de BS. Por isso, o resto é exatamente igual, só muda a primeira letra porque é a letra do fabricante. De resto, as especificações são todas iguais. E ele deixou-me aqui um aviso, que é, compramos as baterias, não indo à loja dizer a matrícula e o ano da moto, mas sim pelas referências. Porquê? Porque pelo ano e pela matrícula da moto pode vir baterias com especificações diferentes. Tem um amigo meu que foi comprar a bateria também para a moto, também da ABS, em vez de ser aqui no final 14S, deram-lhe uma 12S e ele nem reparou, levou a bateria e foi embora. E o que é que isso faz? Tinha um CCA menor, ou seja, vai-lhe custar mais a pegar a moto, pode até nem notar muito, mas vai esforçar mais o motor de arranque. Por isso, temos em atenção às especificações e pedir as baterias, não pelo modelo ou ano ou pela matrícula da moto, mas sim pelas especificações que vem no manual da moto. Ok? Só essa diferença que vocês podem reparar aqui também, como eu reparei na loja, e verem que as referências não são iguais. As baterias são exatamente iguais, mas as primeiras letras apenas correspondem ao nome do fabricante, ok? Bem, agora falando no preço. No preço agora. É se fosse desta, agora esta, vá lá, não é assim muito mal. Vamos começar aqui pela Yuasa. Yuasa, normalmente, anda na casa dos... Até me custa dizer isso. 150, 170 euros, ok? Na net, andam na casa dos 80, 85 euros, ok? Este é o preço das baterias da Yuasa. Poderão encontrar em sítios mais baratos, em sítios mais caros. Eu disse 150 euros porque já as vi à venda na net por 150 euros. E os 170 euros, por acaso, vi na última Expo Moto, que foi no início do mês. Por acaso, perguntámos lá o preço, tinha lá o stand da ABS Baterias. E lá custava 170 euros. Só uma parte aqui, eu ainda nem abri aqui a caixa. Não vá pensar em que a caixa está vazia. Parafusinhos novos para a bateria. A bateria tem exatamente as mesmas dimensões, como eu disse há pouco. A polaridade também é exatamente igual, o positivo do lado esquerdo, ok? Tem aqui um manual e um autocolante também. Já me estava a esquecer disto. Aqui o manual deve ser só advertências. E não, e tem aqui uma fotografia do Fábio Quartararo. Pois é, porque a BS é um patrocinador oficial do Fábio, do MotoGP. Se acompanham o MotoGP, conseguem ver que ele na moto e no fato tem lá o patrocínio da BS. Ok? Isto foi só para vos mostrar aqui as baterias exatamente iguais. Isto foi só um à parte. Eu estava a dizer, preços da Yuasa 150, 70, 170 euros, na net 80, 85. BS Baterias. Vou deixar aqui. A da BS Baterias. Esta custou-me 50 euros, ok pessoal, 50 euros, e mais uns cêntimos, mas eu estou a arredondar para os 50 euros. Comprada na Rua do Almada, no Porto, que é onde eu disse que comprava quase todo o meu material para a manutenção da NC. Não tem patrocínio, só estou a dizer que é para vos ajudar e terem sítios onde possam ir comprar as peças mais barato. Por isso, 50 euros, comprei-as na net, não sei qual é o preço delas. Eu andei a ver, mas já não me lembro, mas é mais ou menos a mesma coisa, 50 euros, 55, 60. Por aí, por esses preços, ok? Mas assim, dou-me um saltinho ao Porto, dou uma voltinha de moto e por 50 euros fica resolvido. Para verem a diferença, mesmo que seja esta na net por 80, 85 euros, são sempre 35 euros mais barato, dá para um depósito de moto e dá para irem almoçar fora. Ok pessoal, dito isto tudo, resolvi então experimentar esta bateria para ver se realmente compensa o preço, se há uma grande diferença entre elas e se realmente compensa ou não comprar uma que não seja tão conhecida, pelo menos a Yuasa, penso que é mais conhecida do que a ABS,
se realmente compensa darmos esta diferença de preços e também testarmos aqui se ela vai durar o mesmo tempo que uma outra durou. A minha NC, que a branquinha, tem agora 84 mil e poucos quilómetros, também está na altura de fazer agora a revisão. 84 ou 94, olha, já nem sei quantos é que tem, mas acho que tem 84 mil, acho que é 84. Agora deu-me uma branca mesmo, agora nem sei se é 84, se é 94. Mas eu daqui a pouco já vou lá meter a bateria e já vos confirmo. Ok, pessoal, para não estar aqui a repetir vídeos, eu vou deixar aqui no canto o vídeo de quando eu meti a minha primeira bateria, para não estar sempre a repetir os vídeos, porque os passos são sempre os mesmos. Dou aqui um lamiré sobre as coisas e depois vocês podem clicar aí e verem o vídeo de como eu meti. É só seguirem os passos a passos, aquilo são 5-10 minutinhos para meterem a bateria. E assim chegamos ao fim de mais um vídeo, este é mais curtinho. Espero que tenha dito tudo, não me tenha esquecido de nada. Espero que ajude a quem esteja a pensar agora nos próximos tempos a trocar de bateria, se realmente compensa pagar este dinheiro todo por uma bateria, ou então por uma bateria com as especificações idênticas e de uma marca também que é conhecida razoavelmente bem, e verem se compensa ou não gastarem tanto dinheiro quando têm uma exatamente igual e mais barata. Ok, pessoal, espero que vos ajude aqui nesta situação a escolherem qual é que será a que mais vos convém. Ok, é apenas aqui mais uma alternativa. Ok, espero que fiquem bem, subscrevam o canal, quem caiu aqui de paraquedas subscreva, se caso gostem, claro, não são obrigados a subscrever, e a gente vê-se num próximo vídeo, ok? Agora é só instalá-la aqui na moto, já sabem, podem ver o vídeo aqui passo a passo, e eu daqui a 10 segundinhos já vos digo quantos quilómetros é que a NC tem, e ver se a moto pega direitinha, ok? Um grande abraço e até ao próximo vídeo, tchau! Bem, 5 minutos foi o suficiente para montarmos aqui a nova bateria, agora vamos ligar aqui a moto. Vamos meter aqui as chaves para ver se está tudo ligadinho. Tá? Vamos tentar a primeira. Oh, logo à primeirinha. Como eu disse, a moto tem. Vamos ver quantos quilómetros tem. 84.555. Eu bem parecia que era 84 e não 94.000. Pronto, está tudo a funcionar. Por isso, mais uma vez, para instalarem é só seguirem aí o vídeo que eu meti há pouco aí no canto superior direito. Ok, pessoal? Cinco minutos é o suficiente para a gente meter aqui a bateria. Ok, pessoal? Mais uma vez, um grande abraço e uma boa semana para vocês. Tchau!